Olha só, preciso do filtro agora pra limpar a água. As pedras ficaram meio pretas. Coloquei todos os peixes. Eu limpei a alga peteca que tava no vidro. Ela ainda vai proliferar de novo. Ela, a água tá turva. Olha aí por cima. Coloquei as pedras de novo, né? E colocar a bomba pra funcionar aí, pra tá dando transparência na água de novo. A água já tá transparente. É, ela não foi filtrada. Essa água não foi filtrada. A filtração dela, né? Eu vou fazer a filtração, né? Como eu tô dizendo. Bem clara aí. Essas pedras aqui ficou preta, como eu disse. Essa câmera tá um pouco ruim para focar. Olha os peixinhos. Resumindo tudo que vocês viram no vídeo, eu montei um aquário com peixes gambes do meu tanque, quer dizer, lago de alvenaria, água da chuva e também areia. No caso foram as pedras da areia grossa, né? Que eu peneirei a areia e fiquei com as pedras. A água fica 100% cristalina. Falta tá fazendo a limpeza do vidro por conta das algas petecas. A pedra ficou preta. Eu tenho que achar algum jeito de deixar a cristalina de novo. Eu tentei lavar várias vezes, eu não consegui. Também filtrei a água, né, com meu filtro, que não está mais vazando. E é basicamente isso, pessoal. Faltou a parte de estar montando um ambiente, que eu ainda vou fazer. Mas é as partes das pedras e por aí vai. E também, quem sabe mais pra frente, uns peixes novos. Mas é isso aí. Se você gostou do vídeo, deixa o like, compartilha e se inscreva no canal.